Câmera do circuito de segurança de uma rua em Porangatu, na região norte de Goiás, mostra o momento exato do tremor de terra. Foram poucos segundos. Ivan é radialista e estava em casa quando tudo começou a sacudir. Depois do almoço, mais ou menos às 13h30, aí deu a tremura. O telhado balançando, né? A cama que eu estava nela lá estava balançando também. Tipo assim, um rolo pressor de compactação de asfalto pesado, esse tipo. Taline também sentiu a terra tremer e ficou assustada. Eu senti, né, a minha cama vibrando, também percebi alguns itens do quarto vibrando. Inicialmente, né, fiquei com aquela dúvida, nem me veio a ideia que seria ali um tremor. De acordo com o Observatório Sismológico da Universidade de Brasília, o epicentro do terremoto foi Santa Teresa de Goiás, cidade do norte do estado, a 380 quilômetros de Goiânia. A intensidade do tremor foi de 3,1 graus na escala Richter. Segundo a classificação internacional, tremores de até 3,5 graus são considerados de baixa intensidade. Foi o segundo neste ano aqui no estado. No dia 4 de abril, um tremor de 1,9 graus foi registrado em Montevidil do Norte, também na região norte de Goiás. Por que que esse sismo acontece no norte do Goiás, em Tocantins? Existe um sistema de falha muito longo aí, que partida da bacia do Paraná até chegar na bacia do Parnaíba, um série de lineamentos bem antigos, e esse lineamento, que são falhas geológicas, estão sendo ativadas por as forças geológicas provenientes do interior da Terra. E essas forças estão rompendo, quebrando as falhas e gerando esse sismo. O tremor mais forte registrado em Goiás foi em novembro de 2010, no município de Mara Rosa. Foi de 4,5 graus na escala Richter. O professor de sismologia da Universidade de Brasília explica que os abalos registrados aqui são leves, pouco frequentes, mas podem acontecer. O Brasil está no meio da placa tectônica da América do Sul, onde deveria não acontecer sismo, já que o Brasil está distante das bordas das placas. Entretanto, as forças que nascem nas bordas das placas se transmitem pelo interior da placa. E um terremoto resulta de uma ruptura da parte dura da terra, a parte sólida. E uma coisa se quebra quando tem forças pressionando. Então, o Brasil está sendo pressionado como um todo, e essa pressão dessas forças geológicas está eventualmente rompendo em algum lugar.